agora ficou bom, hein? Agora ficou show, olha lá, minha chapa. Muito trabalho, hein? Eu não vou dormir tranquilo. Ó, falta os detalhezinhos ainda, né? Isso a gente faz com o carro. Graças a Deus. A vizinhança agora vai ficar mais calma. Já caramba. Os papagaios já estão lá, ó.